Você já imaginou conseguir fazer seus personagens favoritos de anime e mangá? Se sim, quero te apresentar nossos cursos de desenho e pintura, onde eu vou revelar os maiores segredos por trás de um bom desenho. Você irá aprender técnicas para se tornar um desenhista completo e o mais legal é que você não precisa ter o famoso dom para desenhar. Irá aprender tudo o que precisa sem segredos. Basta acessar os links da descrição ou fixar nos comentários para saber mais. E aí galerinha, bem-vindo a mais uma sequência dos vilões de Dragon Ball. E hoje é dia da gente aprender a desenhar o Cell. Eu quero que você deixe aí nos comentários se você sabe me dizer quem derrotou esse vilão aqui no anime. Já sabe? Deixa aí nos comentários e bora pro vídeo. Bom, já iniciando aqui o nosso tutorial, a gente vai pegar a nossa régua, vai começar a fazer um esboço quadrado, que é basicamente dividir a nossa folha ao meio duas vezes. Então a gente faz esse traço, um na horizontal e um outro na vertical. Quero ver quem sabe aí me dizer se qual que é o traço, esse daqui ó, que fica deitadinho, é horizontal ou vertical. Eu sempre me confundo, mas no fim das contas nem faz tanta diferença assim, dá pra gente aprender mesmo sem saber essa grande diferença. Para começar a fazer o céu, pessoal, a gente vai fazer aqui, olha, mais ou menos um centímetro de distância desse traço aqui. É onde a gente vai começar a fazer o rosto dele, ó. Então, decora aí. Um centímetro, a gente começa a fazer o rosto dele. Fizemos aqui, olha. Vamos fazer novamente aqui, olha, o mesmo traço, só que um pouquinho mais embaixo. E aqui a gente já tá finalizando ele, ó. Finaliza ele aqui embaixo. Nessa parte de cima, a gente vai puxar, olha. Beleza, fizemos isso. Agora, o que a gente vai fazer? Eu vou fazer aqui essa parte que simula quase que a sobrancelha dele, né? Só que eu não sei se isso daqui seria uma sobrancelha, né? Porque é muito estranho uma sobrancelha desse jeito. Mas é isso, finalizamos aqui. Fizemos aqui esse traço. Agora a gente vai finalizar primeiro a parte de dentro do rosto. Depois a gente finaliza aqui todo o contorno. Para fazer o olho vai ficar super colado aqui. Então a gente só puxa um traço para baixo, ó. Puxa um outro pequenininho aqui. E aí é só a gente ligar esses dois traços, ó. Ligou os dois, faz a bolinha aqui de dentro do olho, né, que é a pupila. E aí eu vou até dar uma colorida nela aqui. E aí a mesma coisa desse lado, ó. Olho colado nessa parte de cima, traço maior, traço menor e liga os dois traços depois. Faz a bolinha de dentro do olho e essa parte já tá pronta. Agora a gente vai puxar um traço daqui de cima, olha, da sobrancelha. Descendo para baixo, a gente já faz o nariz dele, ó. Super fácil, sem segredo nenhum. A gente já faz aqui a boca também, ó. Com ela um pouquinho para baixo. Faz aqui dois traços. Faz aqui em cima alguns traços, ó. Esses traços aqui sempre, geralmente, tem. E agora a gente vai fazer uma divisão, ó. Aqui a gente vai dividir. E aí depois essa parte toda aqui, ó, vai ficar roxa. Eu vou até dar umas rachuras aqui para diferenciar. Feito isso, a gente já pode finalizar aqui a parte de cima. Eu vou começar aqui, olha. Fiz aqui a mesma coisa aqui, só para me fazer a orelha, ó. A orelha dele também é super fácil, não tem assim muito segredo em fazer ela, ó. Só isso daí. Prontinho, um traço aqui, agora a gente vai literalmente finalizar essa parte. Vou puxar um traço aqui de cima, olha. Até aqui embaixo, ó. E aí ele vai descer como se fosse ligando isso daqui, ó. Tá vendo? A mesma coisa aqui, ó. Vamos pegar ele lá de cima. Puxa ele até embaixo. Ok. Finalizamos aqui, olha.
Vou fazer aqui, olha, dois traços. Aqui é a parte da cabeça dele de cima, então a gente faz arredondadinho, ó. Dois traços, um aqui, um outro aqui. Mais um aqui. E aqui já ficou meio que dois, né? É isso aí, pessoal. Super fácil, né? O que que a gente vai fazer? Aqui nessa parte, tem aquela parte dele que é tipo um tanto de quadradinho. Quadradinhos não, né? Algumas formas bem diferentes. Então, a gente vai fazendo aqui, tipo, faz as maiores, depois vem fazendo umas menores, até fazer por aqui tudo e de uma forma mais proporcional, tá vendo? Eu tô fazendo super, hiper aleatório, não tô fazendo nada, tipo, olhando referência, nada do tipo. E aí vocês podem fazer da mesma forma, tá vendo? É isso aí. Agora é só a gente finalizar a parte de baixo, olha, dois traços pro pescoço, mais dois, então seria quatro, né? O traço do ombro, fiz o ombro. Agora eu vou fazer aqui a parte como se fosse o peitoral dele, ó, como se fosse não, né? Porque é. Essa parte aqui, ó, como se fosse o peitoral, como se fosse não, é. Aqui, aqui. E é isso, pessoal, finalizamos o nosso desenho. E olha, eu acho que ficou um tutorial super fácil. Eu tenho certeza que qualquer um que assistiu aí vai conseguir fazer aqui. Então, vamos começar a finalizar esse desenho aqui. E pessoal, terminando o nosso contorno, a gente já começa a colorir o nosso desenho. Vamos começar por essa parte aqui que é meia roxa no rosto dele. A gente faz essas partes de roxo, já pinta de amarelo aqui embaixo, olha. Então eu utilizei ali marrom escuro, aliás, marrom claro e amarelo para colorir aquela parte ali. Depois eu comecei fazendo aqui com o verde, só que da mesma forma que o meu roxo tava, o meu lápis verde tava tipo como se ele tivesse meio úmido. Então tava ficando muito ruim para colorir com o meu verde. Então eu peguei o verde escuro aqui, colori as pontinhas e depois eu peguei com um marcador e finalizei ali de verde, tá bom? Você utiliza ali verde claro e o verde escuro para as pontinhas brancas, aliás, para as pontinhas do verde escuro. Depois, pessoal, o tom de pele dele é tons de cinza e vocês já sabem que nos tons de cinza eu sempre utilizo aqui marcadores. Então é só a gente finalizar aqui o desenho com essas partes aqui, nesses tons de cinza, de preto. E aí vocês vão fazendo e aí o desenho já vai dando outra cara. Olha, eu achei que ficou bem legal, ficou um tutorial bem fácil de fazer. Eu acho que muita gente vai conseguir. Mas se você ainda não conseguiu, mesmo seguindo aí um passo a passo, eu vou te convidar para conhecer o nosso curso de desenho. Porque lá você vai ter, assim, aulas bem mais explicativas. Acaba que são aulas um pouquinho maiores, porém tem mais conteúdo, mais dicas. Lá você vai conseguir, né, fazer os seus melhores desenhos. Então eu espero você no link aí da descrição para se tornar meu aluno de desenho. Se você já sabe desenhar e quer aprender a colorir, a gente também tem o nosso curso de pintura. Bom, pessoal, é isso. E amanhã tem tutorial do Bills, hein? Então é isso e até o próximo vídeo.